Hoje é dia de live da Quinta da Boa Música em Varginha. A atração é a banda New Democracy, isso mesmo, trazendo o heavy metal para animar o público, além de canções autorais e covers. Você pode acompanhar pelas nossas redes sociais a partir, sabe de que hora? Das 8 horas da noite, viu? 20 horas, combinado? A banda enviou um vídeo convidando você para acompanhar o show. Vamos ver, balança aí. E aí, Tibé, aqui quem fala é o Rafael, do New Democracy, e a gente está aqui para convidar você e os telespectadores do Balanço Geral para assistir a nossa live nesta quinta-feira no projeto Quinta da Boa Música. A live será transmitida no Facebook e no Instagram do Varginha Cultural e também nas nossas redes sociais, que é o Facebook e Instagram New Democracy Oficial. Aguardamos vocês para curtir um rock and roll, um heavy metal com a gente. Beleza, tá aí todo mundo convidado!